Salve gurizada, W28 na voz. Depois de um tempo aí sem postar vídeo aí, confesso pra vocês que eu tô um pouco sem tempo e um pouco sem vontade de postar vídeo. Mas é isso aí, gurizada. Deu vontade de postar agora por causa de um problema, né, que eu tive, que foi parecido com um problema que aconteceu com o Veneza. Quem conhece os vídeos do Veneza aí já sabe que o filtro centrífugo dele também se soltou. O meu, no caso, não soltou essa tampa aqui, né? Eu tô usando já os parafusos Allen da tampa, tava bem apertado. O que soltou foi esse aqui, ó, da chave Castelo. Olha, eu não limpei ainda para vocês verem. Olha o estado que ficou o filtro de tela. Quanta limalha! Isso não é nada bom. Mas dos males, né? Menos pior que eu achei que fosse pistão canecando, qualquer coisa do tipo. Ou até alguma coisa da embreagem que tivesse soltado. O barulho começou baixinho e depois foi aumentando. E antes de eu voltar para casa ontem de madrugada, que eu tava nas tele, né? Aí começou um barulho muito alto, muito igual, idêntico ao que o Veneza mostrou para vocês no vídeo dele. Então aqui estragou um pouquinho, aqui embaixo, aqui, ó. Ó o estado que ficou a criança. Acredito que vai dar para montar, ele tá encaixando no lugar certinho ainda. Apertando bem ainda vai dar para usar o mesmo filtro. Acredito que sim. Eu já fiz a limpeza, né? Só não limpei o filtro de tela para mostrar para vocês aí do vídeo. Aqui também, ó. Ficou pegando ali na tampa. Deu uma estragadinha. Mas é isso aí, gurizada. Novidade de peça trocada. Ó o amortecedor. De que moto será esse amortecedor? Esse é o amortecedor da Phaser, rapaziada, ó. Vou botar a luz aqui para vocês enxergar melhor. Deu certinho, no comprimento ele é 33 centímetros de altura, o da DR é 32, a moto ficou um pouquinho mais alta. Ficou muito boa, né? O Jonathan, um amigo meu que tem oficina aí, cortou com a maquita certinho ali e colocou só a bucha de baixo. O parafuso é M12, é o mesmo parafuso da DR. O que muda é o ProLink ali, o encaixe ali de baixo ali, ó, do ProLink que não é o mesmo, é maior. Vocês têm que cortar com uma maquita ali, ó, e encaixar. Corta a buchinha também que passa por dentro, parafuso é M12 mesmo, montou, já era em cima, já vem certo o tamanho, só encaixar. E é isso aí, ó. A moto voltou a ser confortável de novo. Eu não tô mais fazendo mototáxi, abandonei o mototáxi. Eu me anojei do mototáxi, destrói muito a moto, não quero mais fazer. Eu levei uns 4.000 passageiros nessa moto, né? A DR Zona Braba aí do canal aí já levou 4.000 passageiros, né? E tá aí, ó. Vocês sabem, né, que a concorrência aí da mesma cilindrada não estaria no mesmo estado, né? Se solta tudo. Mas cada um, né? Deixa ele seguir o efeito manada. Aqui o canal é anti-fanboy, né? Não gosto de marca, eu gosto de moto. E é isso aí, amortecedorzão top. Caixa de direção também foi trocada, né? Firmou a moto de novo. Agora eu posso estar fazendo um vídeo um pouco melhor aí pra vocês, que eu troquei de celular, né? Tô notando que a imagem já tá bem melhor.
E é isso aí, gurizada. Eu tô esperando um amigo meu aí pra ver se ele vai me trazer a chave Castelo. É a única coisa que faltou pra mim fazer a montagem, ligar e ser feliz, voltar a trabalhar de novo. Eu peço aí pro pessoal aí que tiver interesse, se quiser se inscrever no canal, sinta-se à vontade. Vídeos de DR-160, manutenção e a resistência contra o monopólio aí de moto pelada aí que temos no Brasil, né? Que venha mais concorrência, que venha mais motos de 250, Em breve eu vou fazer um vídeo aí referente a que moto trocar, se eu vou ficar com a DR, qual que eu vou pegar depois dela. Já deixa o likeão aí, pessoal, para ter novos conteúdos aí no canal. Espero que vocês curtam aí os vídeos, né? Foi mal aí se eu magoei alguém em algum vídeo, mas é nóis, gurizada, tamo junto. Até o próximo vídeo. Vou botar a moto para funcionar e depois eu já trago um vídeo para vocês de novo. Valeu? Inscreva no canal, sinta-se à vontade, deixa aquele like, não custa nada aí, pra trazer novos vídeos pra vocês aí. Valeu, tamo junto. W28 Reis. Até o próximo vídeo. Falou, gurizada, é nóis.